soldados da SWAT só eu pus com todo o leite. Estou falhando de ver. Ei, soldado? Bora, a história hoje foi muito errada. Quando se olha a nuvem. Doce, tirei essa cor, lábio, da mulher da Xuxa. Já? E a mora, tu lhe levou. Oh, Cristo. Nati. E de lá, Nati. Onde? Mora, Nati. Da cor daí. Vês? Preparou-lhe-na. Nini, Xuxa. Doksana, bu videoya atıp, bu videoya atıp, bu videoya atıp, bu videoya atıp, bu videoya atıp.